Olá, muito bem-vindos a este sem edição especial com os colunistas Vera Magalhães, titular do Radar, e Augusto Nunes. Boa noite. Boa Tudo noite. bem? Boa noite. O assunto hoje é grave. A tarde começou com a revelação de que Dilma Rousseff e Luiz Inácio Lula da Silva poderiam ter tramado, podem ter tramado, é, um esquema para que Lula, de fato, fugisse do. É, laço do, mini, do, do juiz Sérgio Moro. Esse áudio foi, captu, foi capturado pela Polícia Federal com autorização da Justiça hoje mesmo, quando Lula foi anunciado como novo ministro da Casa Civil. Então vamos ouvir o áudio e depois Vera e Augusto vão explicar as implicações dele, o que ele significa. Vamos lá. Alô? Alô. Lula, deixa eu te falar Olha, uma querida. coisa. Ah. seguinte, eu estou mandando o BCIA junto com o papel para a ah. gente ter ele e só uso em caso de necessidade, que é o termo de posse. Uh -huh. Tá? Ah, tá bom, tá bom. Só isso, Ao você mesmo. espera ah, tá aí bom. que ele está indo aí. Tá bom, estou aqui, fica aguardando. Tá? Tá bom. Tchau. Tchau, querida. Conversinha rápida singela, mas com graves implicações. Reveladora, né? Pois é, o juiz Sérgio Moro <laughs> levantou o sigilo é, desses áudios. Ele levantou o sigilo alegando que havia ali é, claros indícios de crime contra a administração pública e tentativa uhum. de obstrução da justiça. Ele usou artigos da Constituição para embasar Exatamente. essa decisão. É, e o e, e com isso, se soube que o ex-presidente Lula vinha sendo monitorado já há algum tempo, desde fevereiro. Desde fevereiro. Não só ele, como outros assessores é, do instituto, é, enfim, familiares também tiveram os telefones, que, é, a quebra de sigilo autorizada pelo próprio Moro, no escopo da investigação de que eles são alvo, a Leteia. E hoje, como esse monitoramento ainda continuava, porque Lula ainda não tinha. Foro privilegiado, porque ainda não tinha uhum. saído a sua nomeação, é, eles ouviram essa conversa, acharam que ela era um indicativo claro de crime contra a administração pública e o juiz acatou um pedido do Ministério Público para que fosse levantado o sigilo da operação. Isso foi feito, a interceptação contra ele depois cessou, porque agora ele tem foro, Exato. e tudo foi remetido para Brasília, para o Procurador-Geral da República, Rodrigo Janô. Bom, foram gravadas várias, né? Várias conversas, conversas do Lula. E mais uma vez, que eu vou até repetir aqui o que eu já disse é, em algumas ocasiões. Já. A, o, a, o pessoal da Lava Jato está sempre um passo à frente, ou vários passos à frente, dos uh, envolvidos em uh, crimes né, que, são, uh, uh, que têm sido apurados pelo Ministério Público Federal, pela Polícia Federal. E lá em Curitiba. Exato. Agora. Então é, mas vamo, ele soltou um negócio que foi uma bomba, né? Vamos Provou que o que o Lula via como uma bala de prata foi uma tremenda ideia de Jerico, disso a gente fala mais tarde. Exatamente, porque a questão ao longo dos últimos dias foi justamente essa. Bem, Lula vai ou não vai assumir um ministério no governo Dilma? Quais seriam as causas possíveis para que ele assumisse esse ministério? Um, escapar. Das garras do juiz Sérgio Moro. Como ministro, qualquer investigação, qualquer processo a respeito dele seria imediatamente remetido ao Supremo Tribunal Federal. Exatamente. Certo? Então, por trás é, dessa hipótese, há a de que no Supremo, o Lula poderia ter maiores chances de se livrar de uma prisão ou de qualquer outra coisa do que sob a jurisdição do Moro. A segunda razão para que o Lula fosse para o governo seria de fato, por fim, a bagunça interminável que é a articulação política, a incapacidade da Dilma de articular politicamente o governo, né? E ele fazer uma intervenção, nada branca ali, né? Fazer uma intervenção de fato. Bom, a Dilma, à tarde, por volta das quatro horas da tarde, deu uma entrevista dizendo: olha, a hipótese um de que a gente está querendo tirar o Lula, o Lula da, da frente do trem da Lava Jato não tem nada a ver gente nós só queremos o Lula aqui porque ele é bom pacas de articulação porque ele é um político brilhante e ele vai fazer o nosso governo melhorar Lula. de novo bom foi desmentido pelo telefonema né? pelo do, seis horas de... da tarde mais ou menos vem à tona o telefonema que é de hoje de uma mesmo e pouco da que tarde. é de uma e pouco da tarde mostrando que sim a presidente tinha a intenção, a preocupação de que Lula pudesse ser preso. E vamos pensar no que ela está combinando mandou, com ele Mandou o é. termo de posse para Exato. ser usado. Se... Caso e de era emergência. era um termo de posse previamente assinado. Exatamente. Ele iria tomar posse depois. Amanhã. Esse termo de posse estava previamente assinado, por quê? Porque existe, de fato, um pedido de prisão contra o presidente Lula sobre a mesa do juiz Sérgio Moro, que ele ainda não despachou. Porque está sobre a mesa do juiz Sérgio Moro? Porque a juíza aqui de São Paulo despachou para ele, dizendo: Isso não é comigo, é com você. Está com ele, ele ainda não decidiu. Que é no âmbito daquela outra investigação sobre o caso Bancop, é, né? o, o, o apartamento do, do Guarujá, o triplex do Guarujá. Então havia um temor. De que Sérgio Moro decidisse ainda antes da nomeação de fato. Uhum. Tanto que foi antecipada a edição do Diário Oficial para trazer a nomeação do Lula ainda hoje. Isso. Então havia, sim, toda uma preocupação de fazer isso o mais rápido possível. E todos os outros telefonemas revelados. Que eh, a Força Tarefa já vinha monitorando, mostram uma insistente tentativa do ex-presidente Lula de sim interferir nas investigações. Seja xingando o Procurador-Geral da República, seja dizendo que a ministra Rosa Weber deveria ter saco ou culhão. É, a gente vai mostrar interferir. esses diálogos os machos. Seja para dizer que o Senado e a Câmara estão aguentando tudo e não fazem nada. Em todos os telefonemas, praticamente Lula, sistematicamente mostra uma disposição de interferir, sim, nas investigações. Exatamente. Inclusive em relação ao novo ministro da Justiça, Eugênio Aragão, que toma posse amanhã junto com ele. Ele fala: vamos ver se o sujeito é nosso amigo mesmo. Então, é, a PF já vinha monitorando isso, o Moro já tinha conhecimento disso. Quando ele fala de um grave crime contra a administração pública, ele está se referindo a esse conjunto da obra. Em nenhum momento ele se apresenta como inocente, diz que tem provas e que né, desmente, uhum. que os caras falam. Ele só fala em só escapar. É. Escapar da condenação. Ele, ele não... não, não... Em nenhum momento ele aparece como um cara que se considera a gente, inocente. A gente vai mostrar mais dois, dois exemplos disso é no, nos diálogos. E não é o seguinte, né, se falava do, do Supremo, que é o Lula acabou colando, ou tentando colar no Supremo a imagem de um tribunal que absolve ou que protege é os culpados condenados pela Lava Jato. Ele é gravíssimo. Isso. É gravíssimo, o O Supremo ao julgado sobre... vai ter de levar em conta... As provas, já o um colosso de provas já colhidas. Né? Exatamente. E, e tem, que, tem outra ser coisa. Serão remetidas aos prêmios. E já foram. Tem algumas. outra coisa, num outro momento grave também, ele diz que tem ciência de que haveria uma busca e apreensão na casa dele, na casa dos filhos, na casa da Clarante, na casa do Isso Flávio aconteceu numa conversa com o Rui Falcão, presidente do Exato. PT. É, na véspera, na verdade, acho que na sexta-feira anterior. A busca ele disse que... que sabia que aconteceria na segunda. Na segunda. A PF que estava monitorando falou, então tá, então a gente então vai tá. na sexta. É, ah, é, exatamente. povo Exatamente. Pouco. Porque... Ele sim teve um vazamento de informação da PF. Isso também é grave. É. Só que os defensores ficam falando que o Moro vazou. Ele não vazou, ele decidiu levantar o sigilo. E ele se precaver no próprio despacho que ele dá, dizendo, como já feito em várias outras etapas anteriores ao Lava Jato, em que ele levantou o sigilo diante de ameaça e risco de obstrução às investigações. Então não é nada inédito. Não é nada inédito. Não é nada fora do escopo do que vem sendo feito. Mais uma vez. Vamos aqui. É, Ver o, o resultado imediato, tanto da nomeação do isso Lula é. como ministro, quanto do surgimento dessas gravações. Vamos pôr as imagens aí. Isso é Brasília o hoje. O que é isso? isso? é Brasília agora à noite. Parte do Palácio do Planalto, Praça dos Três Poderes tomada pelas pessoas. Tomada. Mais convocação. de 5 mil pessoas. Sim. Exato. Absolutamente espon... aí em São Paulo. É, espontânea a manifestação. As pessoas foram espontaneamente para a rua. Imediatamente. Foram depois... convocadas pelos grupos pró-impeachment pró, pró nas redes sim. sociais. Mas sim, não é uma convocação, ninguém levou essas pessoas, não são corporações, são pessoas que foram por livre e espontânea vontade E nem sequer é como uma convocação virtual. E nem sequer é como aconteceu no dia 13, que era uma manifestação que estava marcada de. Com, antecedência, com não, antecedência, exato. Esse ato de Brasília. Foi uma reação espontânea, é. um Esse ato de Brasília foi convocado antes da divulgação dos áudios e começou efetivamente antes da divulgação. Divulgação dos áudios. É, ele foi convocado pelo MBL no seu perfil na, no Facebook. Em pouco tempo já tinha mais de 3 mil adesões e, pelos últimos levantamentos que eu vi, é, estima-se que mais gente que isso foi até a frente do Palácio da Alvorada num dia de semana em Brasília. Palácio é, do Planalto. Aliás. As, as estimativas falavam em 5 mil pessoas Exato. em Brasília e cerca de mil pessoas caminhando aí pela Paulista. E tem eu mais acho, gente chegando. Eu acho que é, é, são dois. Entre os vários efeitos, dois são muito provocados pela decorrente da nomeação do Lula. Dois são muito importantes e vão interferir gravemente na crise. Ele levou a crise para as ruas em dias úteis. Hum. Agora, tá? como, como se viu, e ele se transformou no alvo prioritário. Quer dizer, o fora Lula, é, já ganha do fora Dilma. Então, é... eu entendo o que, que ele há, por que, que ele acha que seria favor, achou que seria favorecido pelo que as pessoas já acham de desa, desaforo privilegiado, não. <laughs> foram privilegiado, tá aí, ó, virou alvo da multidão. Era muito claro que essa manobra era muito arriscada desde o início, por vários motivos. Tanto por ficar muito evidente uma tentativa de fugir do juiz Sérgio Moro, quanto pela renúncia de fato da presidente, da presidente. de seus poderes ao nomear um antecessor que já chega fazendo exigências de mudanças na economia, é, chega sugerindo ministros. A gente deu no início da tarde no radar que Lula gostaria de ter Henrique Meirelles, Antônio Palocci e Nelson Jobim no governo. Isso foi desmentido pelo Palácio. Pois bem, tem um dos áudios em que Lula fala: "A Dilma me deixou chamar o Palocci é. e ele não quer vir". Então as coisas vão sendo desnudadas com uma velocidade, uma velocidade incrível e né? pelas próprias pessoas de moto, né? A gente ouvir de viva voz é outra o, coisa. O, a conversa, a, a, a entrevista que a Dilma deu e que foi desmentida logo depois. Pelos fatos. pelos fatos, né? <laughs> é muito curiosa porque você vê uma presidente se referindo a um ministro dela como o presidente. Como presidente. presidente. Isso só já é uma confusão terrível. E a Dilma é, é fácil de cair em confusão quando ela está falando, né? É... Aquela situação esdrúxula como a do Papa e o do Papa honorário, né? Exatamente. Você tem dois duas pessoas com o mesmo cargo convivendo dentro do mesmo palácio quem está o poder nesse caso não haveria dúvida nenhuma de que estaria com o, é, e lá com no o Vaticano mundo. um dos papas fica ali no, se seu, recolhe, canto. no né? seu canto se no caso é. a que deixou de de, de, de chefe ao governo permanece no gabinete presidencial não e outra pois coisa é. é um arranjo tão esdrúxulo que o ministro que abre espaço para o Lula entrar o Jacques Wagner vira ministro também do gabinete da presidente é. Ministério é esse, ministro-chefe do gabinete da presidência, São é o ministro ações. da agenda. São ações desesperadas, é inacreditável, né? É inacreditável. Um, um, um rearranjo, é um, uma dança é um, das cadeiras ali. É um ali. governo que não governa. E ela né? cria Essa mais um ministério. Governo, é, é uma confusão. É. Né? é uma dança das cadeiras a som de música do Decafônica. E, assim, os caras não no sabem dia como... do aniversário do Jacques Wagner, inclusive, é. e ele... Agora, enquanto isso avança a crise econômica avança, né? vem o governo se esquece disso agora vamos voltar ao foco da nossa conversa que é o fato de que Dilma Rousseff pela primeira vez escancaradamente aparece como protagonista em ações para tentar obstruir, obstruir a, Lava a Lava Jato e ajudar o Lula certo é, não é o único não é a única gravação aquela em que ela é capturada é, mandando, mandando a nomeação, a nomeação é, Que mostra isso Vamos mostrar mais uma Anterior em que Lula e Dilma Conversam sobre o Supremo Tribunal Federal é isso aí. Nós temos uma Suprema Corte Totalmente acovardada Nós temos o um Superior um super Tribunal do Justiça um Totalmente acovardado Um Parlamento totalmente acovardado Somente nos últimos tempos É que o PT e o PT do Bem começaram a acordar E começaram a brigar Sabe Uh, nós temos um presidente da, da, da Câmara fudido, um presidente do Senado fudido, uh, não sei quanto parlamentar ameaçado, sabe? E, e, e fica todo mundo no compasso de que vai acontecer um milagre e vai todo mundo se salvar. Eu, é. eu sinceramente estou assustado é, com a República de Curitiba. Vocês veem que a Dilma, Dilma nem fala, motivos. né? Só ele fala. Com fortes motivos. É, é para ficar assustado mesmo. Aí que tá, ele fala o tempo todo. Aliás, como. Como fala palavrão céu? Meu Céus. Deus do céu, na né? linguagem de cortiço que ele usa, né? São o palavras O Presidente da república, com uma não mulher. Pode usar aqui. E ele só não fala que ela tá covardada porque ele está falando com ela, porque para outras pessoas ele critica é, a. a, a, é. a covardada é quem não o ajuda, né? Exato. É quem não o socorre. É quem cumpre a lei. É quem não faz nenhum. Né? Favor. Ou deixa de descumprir, porque é isso que é o acovardado. O próximo diálogo que a gente vai exibir mostra que o Lula, apesar de achar que o Supremo Tribunal está covardado, ainda acredita que possa encontrar aliados e instrumentos lá dentro. Vamos ver. É uma conversa dele com o Jacques Wagner, que, cujo cargo ele assumiu, né? O ministro tirou... do gabinete. É. Vamos lá. Falar com ela, já que ela tá aí, falar o negócio ah. da Rosa Weber. Tá bom. Que está na mão o dela para definir. Falou. Se homem não tem saco, quem sabe uma mulher corajosa possa fazer o homem não quiser. Falou. O contexto dessa conversa entre o Lula, novo ministro da Casa Civil, Joaquim Wagner... Que é corajosamente concorda com tudo. <laughs> é, exatamente. Não, Falou. é um chefe falando com o seu com subordinado, seu né? Com o seu é. Sim, tá bom, tá bom. O contexto dessa conversa era uma uma... Um recurso que o Lula eh, interpôs no Supremo Tribunal Federal tentando impedir a ação aqui de São Paulo que passou contra tudo ele. Pro Moro. Que passou tudo para o Moro. É. Então, é, ele estava operando. operando. Veja, na expectativa justamente de que ele tivesse no Supremo com a ministra Rosa Weber que vai ter que se explicar. Vai ter que se explicar e um ter ambiente que se mais ver. favorável aos seus pleitos. Fala para ela ver lá com a Rosa, né? E é. tá mandando a Dilma ligar para Rosa. Exatamente. Já que ela tá aí em Brasília, ele tá falando da Dilma. Tá dando uma ó, tá mandando o Jacques Wagner transmitir uma ordem dele para Dilma. Pra Dilma. Para interferir a favor dele, e tem com e um outro lin... poder. E usa a linguagem de pátio, de cadeia, até para elogiar, né? Ao elogiar a Rosa Weber, é, ele machista. diz coisas que ela não pode é. contar para os parentes. Machista, <laughs> machista, vamos ver se ela tem saco. Tem várias, várias expressões machistas nas conversas dele. Lula que foi para a TV, se dizer indignado com a... É, violência de que foi vítima, de que seus é. amigos foram vítimas no dia da tal busca e da condução coercitiva. Primeiro, fingiu uma surpresa que ele não tinha, ele sabia, ele sabia que a operação aconteceria. Segundo, falou: a "Clara Ante foi vítima de, sabe o que ele fala da Clara Ante, que é tão fiel a ele nesses grampos? Hum. Ele fala assim: cinco homens entraram na casa da Clara, no quarto da Clara Ante. Ela achou que era um presente de Deus, mas era a Polícia Federal." Oh. Lula achava uh, que sua assessora merecia receber a visita olha, de cinco isso, homens o, o e que isso Castro, seria um presente de isso Deus. Isso mostra também o desequilíbrio dele, é. né? Tá à beira de, de um ataque de completo, desrespeito completo é, como, pela não, mulher. De uma assessora ele está nervosíssimo, ele. ele não tem equilíbrio nenhum. Vocês viram o artigo que o Rui Castro escreveu na Folha um ou dois dias atrás? Um artigo interessante na página 2 lá, justamente falando sobre a linguagem dos presidentes. Ah, eu li. Eu li. Ele falando que, olha, nunca, nem mesmo o Jânio Quadros, que estava sempre três doses acima da humanidade, errava as, as mesóclises lá, ele não. sempre falava com perfeição e não deixava sair esse tipo de escabrosidade. Nunca. Né? O único presidente que realmente é, não, não tem pudor nenhum de falar desse jeito é o Lula, né? e fala, São, com, é. fala com, mulheres sobre mulheres, quiser de uma deselegância. Ele e Wagner tá comemoram ouvido. o fato é. da ex-ministra, ex-prefeita pelo PT, ex, é, atual senador eleita pelo PT, Marta Suplicy, amiga de Lula que defendia a volta dele em 2014, comemora o fato dela ter sido chamada eu não vou ser que nem o William Bonner e por palavrões, ter sido chamada de puta no último domingo na vida paulista para ver <laughs> se assim ela aprende. É, é, esse bom, termo é bom lembrar que tudo isso confirma, né, o que vem revelando o senador ainda, Delcide do Amaral. Ah, Ele sim. falou, que Lula e Dilma interferiram nas investigações, ah, é, tem até o caso do Mercadante, né, que parece tão antigo, <laughs> foi ontem. Foi ontem. Então tá tudo conta, as coisas vão se fechando. Tá se formando um pano de fundo muito claro, é né, de que Lula e Dilma realmente estavam atuando não só para preservar o governo para se manter no poder, né, mas para passar por cima de instituições, para operar por trás dos bastidores, não eram ações normais. Não, e o que ele é o... fala do é procurador geral ação de da República? Hum. Ele diz que, o, ele dá a entender que para ser nomeado, Rodrigo Janot pediu um favor e que agora não estaria disposto a atribuir esse favor. E aí o Sigmaringa Seixas, que é um ex-deputado pelo PT, diz, olha, tem que ser mais formal com o Janot, não dá para ser assim. Formal? Quando ele vinha aqui pedir para ser procurador, não era formal. Se ele fosse formal, ele teria tomado no... Três pontinhos, por favor. <laughs> Três pontinhos, que agora eu não vou também. E, a, e, como, como, e aí ele disse um palavrão. É, e aí ele disse um palavrão, <laughs> como diz o Bonner. Teria tomado nu, porque ele é, ia ser o terceiro da lista tríplice, dando a entender que Janot fez alguma mediação para ser o primeiro da lista tríplice, então ser nomeado. Ou seja, o Procurador-Geral da República tem de vir se explicar também. É. Tem de dizer o que vai fazer em relação a esse. Ex-presidente que agora tem foro e, portanto, é da alçada dele. O que ele vai fazer? O que ele vai fazer com a presidente da República? Agora, é, é o seguinte. Consequências imediatas. Né? Na Câmara dos Deputados, um partido já anunciou rompimento com saí a saída da base do governo. Isso, o que foi o de PRB de Celso Russomano, da Igreja Universal, Exatamente. do Ministério do Esporte. As lideranças da Câmara estão reunidas... E se é que já não fizeram isso enquanto a gente conversa, devem anunciar logo em seguida Como vai ser o ritmo a retomada do impeachment, do impeachment que deve começar a correr de novo amanhã. E rapidamente. E rapidamente. rapidamente. Agora, eu acho que nós temos imagem da Câmara. É... Reduza, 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 são os deputados reduza, gritando, renúncia, pedindo que reduza, reduza, a Dilma renuncie. Isso em pleno plenário. Hoje à, tarde. Hoje à tarde. E além do processo de impeachment, nós temos ainda um outro tipo de processo que pode ser aberto contra a Dilma. Porque se isso já está sendo é, analisado pelo Rodrigo Janot. Exato, a gente atendeu a nota também. Né? Exatamente. É ele verdade. pode concluir que houve sim um crime cometido pela presidente da República. Crime relacionado ao exercício do mandato dela, quer dizer, ela usou a nomeação de um ministro para obstruir a justiça. Neste do caso exercício do, não, exatamente pode ter início do um novo trabalho. processo. Daí não é um processo de impeachment, é um processo por crime comum, mas é, é, cometido no exercício do mandato, que tem um rito todo complicado, uma parte dele é, vai para a Câmara e é preciso que dois terços da Câmara autorizem o início desse processo. E se eu não me engano, só daí ele é remetido para o Supremo Tribunal Federal, que pode, de fato, denunciar aí a presidente. E se houver essa denúncia, ele é afastado imediatamente por 180 dias da cadeira. Então, quer dizer, além do impeachment, além do processo no TSE, pode ter mais. Esse. Pode ter mais um terceiro processo contra a Dilma Rousseff por tentativa de obstrução de justiça então quer dizer há uma, uma, uma presidente que está agora sitiada. a verdade é que estão dadas né, claramente as condições políticas e legais para que para que a Dilma seja afastada agora já não há não há o que discutir sabe o resto é conversa exato pedaladas as coisas tal, pedaladas. dos mandatos não, anteriores tudo ela isso ela cometeu trás. crimes que justificam o afastamento como o ambiente, como a sustentação política dela é zero, no vídeo a gente viu, ninguém se manifestou a favor dela. Da... Ninguém ousou defender. Então eu acho que o governo vai acabar formalmente mais cedo do que, se do que se imaginar vai ter uma tentativa é, de desviar o foco da gravidade do teor disso tudo que a gente viu hoje para essa questão de se o, ministro, se o juiz Sérgio Moro poderia ter feito o que fez isso vai virar uma questão nos vamos discutir dias. um pouquinho isso vamos, vamos discutir vamos a forma para esconder o conteúdo é. vamos, vamos passar aqui é, pela, pela, pela cronologia uhum. dos atos que aconteceram hoje no âmbito da Lava Jato. É, evento 123, vamos ver. 13 e 39 ou seja, uma e meia mais ou menos da tarde, os promotores da Lava Jato mandaram um despacho para o juiz Sérgio Moro, uhum. dizendo: olha, tem gente com foro privilegiado que aparece nessas gravações que a gente está monitorando do, do, do Lula. Então a gente vai encerrar essa investigação. E remeter para a Procuradoria-Geral da República. Ex Exato, pedimos e que seja remetido. Pedindo que seja levantado o sigilo. O próprio Deltan, Delenhal já pede isso. Exatamente, os próprios promotores pedem isso, A uma e meia da tarde. Antes de haver qualquer confirmação de que Lula seria é, ministro, ministro mesmo, Sim. e antes da Dilma ter falado, ter dado a sua é, entrevista coletiva. Isso. Às quatro e vinte e um. O juiz Sérgio Moro dá ah. o despacho dele, aquele despacho que você já comentou aqui. Isso que o radar antecipou. <laughs> Muito bem, dizendo que sim encerra-se a investigação neste momento. Vamos é, levantar o sigilo, o sigilo por aquelas razões, por aquelas razões que a gente pode até aqui e tentar, ler, a, tenta, a aspa, tentar né? ler rapidinho a aspa, não é? é Vamos ver. Bem no final. É no final? Quando ele despacha mesmo. Então decido que. Vamos lá. É... Eu não vou achar é. agora. Tudo bem, Enfim, gente. Daqui a pouquinho mas a gente é mais acha. Ou menos naqueles é, é naqueles termos. Quer que eu vá vai, vai procurar? Quatro e meia da tarde era mais ou menos quando a Dilma estava falando. Ela estava anunciando que de fato ia ter o Lula no, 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 no chefia da casa, chefe da casa civil, mas a nomeação ainda não havia sido oficializada. Ela só aconteceu por volta das quatro da tarde, oh. das seis da tarde, uhum. quando é, o juiz Sérgio Moro já tinha tomado as decisões, já tinha levantado o sigilo. Então, o juiz Sérgio Moro não fez absolutamente nada é, depois do Lula ser nomeado ministro. Não. Ele ainda não estava nessa condição. Não. E tudo que ele fez foi por perceber que havia gente com foro privilegiado, outros ministros, e como o Jacques presidente, Wagner, é. e a própria presidente. E o presidente, Eduardo Paz, tem muita gente. Né? Tudo que ele fez foi falar, olha, não podemos mais ficar com isso aqui nas nossas mãos. Vamos remeter para Brasília, que é o foro. Então, e me o parece... O timing foi perfeito. E ele, o ele é levantou o, o sigilo foi efetivamente. Alegando aquilo que a gente falou, vamos ler aqui. É, ele diz: não havendo mais necessidade do sigilo, levanto a medida, a fim de propiciar a ampla defesa e publicidade. Como tenho decidido em todos os casos semelhantes, da assim denominada Operação Lava Jato. Tratando o processo de apuração de possíveis crimes contra a administração pública, o interesse público e a previsão constitucional de publicidade dos processos e a ele cita, artigo 5 da Constituição, impedem a imposição da continuidade de sigilo sobre os autos. Então, ele está justificando com base na Constituição. O levantamento do sigilo propiciará, assim, não só o exercício da ampla defesa pelos investigados, mas também o saudável escrutínio público sobre a atuação da administração pública pública e da própria justiça criminal. A democracia em uma sociedade livre exige que governados saibam o que fazem os governantes, mesmo quando estes buscam agir protegidos pelas sombras. É. Isso é ainda mais relevante em um cenário de aparentes tentativas de obstrução à justiça, como reconhecido pelo egrégio Supremo Tribunal Fe Federal ao decretar a prisão cautelar do senador Teucídio do Amaral. Blá, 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 blá. E aí, ele fala concomitantemente: diante da notícia divulgada na presente data de que o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva teria aceito o convite para ocupar um cargo de ministro-chefe da Casa Civil, deve ser o feito com os conexos, remetido após a posse, aparentemente marcada para a próxima terça-feira, quando efetivamente Agora adquire pá. o foro privilegiado aí, ao Egrégio Supremo Tribunal Federal. Olha aqui, a... dizer, não tem, Ao contrário do que disse o advogado Lula. Não tem ilegalidade. o Lula ainda não estava sob, fora da jurisdição da alçada do Moro. Exato. É a turma que atropela a lei, furiosamente, vai dizer que não houve o um juiz. O juiz é que quebrou a lei. O juiz é que quebrou. Então é o seguinte, o Sérgio agiu corretamente, ele está defendendo a lei de criminosos que não param né, de, de, de violar. Todos os artigos do Código Penal, mesmo sob holofotes, né? mesmo é quando perseguidos, processados, quer dizer, é, eles têm um tipo de atrevimento que só pode ser contido assim. E é muito importante que a gente fique sabendo do que eles conversaram, pelo que disse. O grave não é o que fez o Sérgio Moro, ele, fez, ele agiu legalmente. Grave é o que a gente acabou de ouvir. Exatamente. Vamos fechar a uhum. conversa então. Acho que a gente pode concordar que A ideia de que a presidente Dilma Rousseff, apesar de todas as trapalhadas, toda a miséria econômica que ela causou no país, todo o choro e ranger de dentes em que a gente vive hoje em dia, a ideia de que ela, apesar de tudo isso, era honesta, meio que ruiu chega, hoje. Chega, né? Certo. Deu, deu. Porque foi pega não só... Uma é gravação, mas também mentindo a respeito das suas, das suas motivações. Das suas intenções, numa exato. entrevista coletiva. Exato, Exatamente. O Presidente tramou e mentiu. No, no mesmo dia ficamos sabendo disso, né? É, temos de saber que saber se ela efetivamente -se ligou para a Lava Jato, Que é o Lula. Exatamente. Não. E saber se ela efetivamente ligou para a Rosa Weber para pedir alguma informação, alguma Isso nós ajuda. Sabemos, a, né? a ministra Rosa está chamada a dizer se tá eles E, e o, que ele, o que eles fizeram, o comportamento deles em relação ao, ao Supremo é, grave? é muito mais grave do que o que disse o Deucídio naquela famosa conversa com o filho é do muito, grave. muito Sim, mais grave. grave ou seja está configurado um quadro em que Lula e Dilma de fato operaram para barrar o funcionamento das instituições Exatamente. segundo a ideia de que o Lula poderia ser um salvador da pátria entrando no governo parece que também não vai mais dar hum, pena Lula, isso foi ouvir né de ouvir aí né? uhum. hoje se viu levou o povo para as ruas era evidente. Quem acompanha um pouco da política nos últimos anos, principalmente nos governos do PT, é, tende a desconfiar um pouco dessas saídas mágicas, sabe? Eu me lembro é, quando, em 2006, a revista, é, uma revista divulgou com alarde que o caseiro Francenildo tinha recebido um dinheiro meio estranho. Na hora eu estava na redação, eu trabalhava na Folha ainda, eu falei, como eles sabem disso? Alguém quebrou o sigilo desse caseiro. E aí, o tiro saiu pela culatra, ficou claro que tinha um uso do Estado para atingir um caseiro, que, na verdade, tinha recebido uma pensão do Não seu pensão pai. Uma pensão do seu pai. É, um, a mão forte do Estado para atingir um caseiro que estava acusando o ministro Palocci. O ministro Palocci viveu ali sua primeira queda. Então, essas ideias geniais de que é possível usar o, é, o Estado em benefício de um grupo para evitar a lei elas não costumam parar de pé não não eu senhora. falei isso na véspera quando, antes do Lula ser nomeado falou olha isso não tende a, tende a não dar certo porque a gente viveu domingo milhões nas ruas contra isso exatamente as pessoas reagiam fortemente já antes do descalabro dessas gravações e hoje as pessoas ainda estavam com fôlego para sair de casa de novo exato é. não exato. nos mesmos números obviamente uma soma... contra a lava jato foi desmontada exato Essa foi desmontada e, finalmente, mas eu acho que igualmente importante, é mostrar que, é, num, na verdade, o surgimento desses áudios hoje é, não tem nada de ilegal, não tem trama. Não. Pelo contrário, eles surgiram porque era preciso mandar esse material todo para uma outra instância. O Grampo tinha autorização judicial. É, o as pessoas gravadas com foro não estavam sujeitas ao grampo, elas só foram pegas porque ligaram, porque conversaram com as pessoas grampeadas. Exatamente. Isso É importante, é importante, que se importante diga. dizer. É, o único telefone grampeado foi o do segurança do, do Lula. Lula. Foi e, o único. e foi dali que surgiu toda essa miria de diabobrinhas que nós é. tivemos de ouvir e de despaltérios. E, por fim, é, o, o Lula ainda não tinha foro privilegiado enquanto estava sendo monitorado. E o juiz levantou o sigilo, é, justificado com base em um artigo da Constituição Federal e em outras tantas decisões que ele tomou parecidas no escopo dessa mesma investigação. Muito bem. Augusto, acho isso. Não adianta acusar de infrator o juiz Sérgio Moro. Os criminosos são os outros. E acho que é isso que deve ser destacado, como destacamos nessa conversa. E Muito agora bem. vamos esperar as manifestações do Supremo Tribunal Federal, da Procuradoria-Geral da República, do ministro nomeado da Justiça, que tem de vir se explicar, do é, prefeito do Rio de Janeiro, Eduardo Paes, que foi pego debochando que o sítio era um sítiozinho de pobre. É como se fosse aqui em Maricá, ele e o Lula ali debochando da miséria alheia, Você Exatamente. tem gosto de pobre. Acho que tem muita gente. Que está devendo explicações e nenhuma delas é o Sérgio Moro. Exatamente. Muito e o bem. Aloysio Mercadante, Bom, socorrido é. pelos novos Exato. acontecimentos. Também <laughs> tem que se explicar. Ficou notícia velha o Mercadante. É, todo mundo ficou <laughs> notícia velha em um dia. Exato. Muito bem. Obrigado. É bom que o Lula não gosta do mercadante, então ele não tem chance de <laughs> ser flagrado nesses áudios. E nesses áudios, é verdade. Né? Pelo menos é verdade. nesse Pelo ele está Filhos é Eduardo Cardoso, que não gozam da intimidade é. do, do nosso novo presidente. Muito bem. Obrigado, Vera. Obrigado. Obrigado, Augusto, por Obrigado, estarem você. aqui tarde da noite ajudando a explicar e essa barafunda. E ainda barfunda. vamos ficar, provavelmente, ouvindo áudios estarrecedores. Estaremos Exatamente. juntos mais vezes. É. E muito obrigado a vocês que acompanharam esta conversa. Espero que tenhamos ajudado você a entender um pouco melhor o que está acontecendo no Brasil. Até, a até o próximo Sem Edição.